melhor humor. Fala galera do YouTube, tô aqui com o segundo episódio da nossa série Biomecraft. Tô aqui no mesmo lugar de onde a gente parou, eu acho. E então, hoje nós vamos viajar pelo mundo e ver os novos biomas. Eu baixei o Haze Minimap, então eu vou gravar aqui. O que que é isso? O que que você tá me atacando? Tá de dia? Oxi! Tudo bem, continuando. Como é que grava? Era o C, né? C. Vila. Configurado. Vai ficar assim? Tanto faz. Cor, blá, blá, blá. Ok. Agora vamos catar nossas coisas. Bom, pessoal, eu não sei se nessa série a gente vai minerar muito, porque eu ainda não conheço direito se esse mod contém novos minérios ou não. Eu vou pesquisar melhor e vou ver se ele contém mesmo esses... Eu vou ver tudo que ele contém pra mostrar, pra falar pra vocês. Vamos lá, já vamos ver pra onde que a gente vai. Será que não tem alguma coisa pra eu tirar? Vou tirar o filé. Tá na dificuldade normal, tá tudo certo. Será que ela tem coisa? Deixa eu ver no mapa. Não, ela não tem nada. Então eu vou pra cá. E um dia eu vou subir naquela torre ali. Que eu, se não me engano, eu acho que é uma de gelo. Eu acho. Ali, ó. Ou de vidro, eu não sei direito. Será que eu consegui viver agora? Não sei. Acho que eu vi um esqueleto. Droga, eu vi um esqueleto. Eu tô desarmado. Deixa eu vir pra cá. Nossa, eu vou cair logo, hein? O que, que é aquilo? Ah, aquilo é cana normal. Será que eu vou precisar? Acho que eu vou lá pegar. Quanto mais melhor, né? Mais coisa. Quem sabe a gente use pra fazer papel ou açúcar. A árvore que a gente quebrou no episódio passado. Opa! Não afunda não. Ele tem uma terra... Ah não, ali não é uma terra sozinha. Pensei que tinha... era uma terra no ar, sabe? Igual tem no Minecraft. Cadê a torre? Eu não tô mais vendo ela. Tava pensando em ir pra lá nesse episódio. Será que era isso só a torre? Eu juro que pensei que era tipo uma torre de gelo. Se for ou não for, depois eu vou ver. Em algum episódio talvez eu vejo se é de gelo. Se for de gelo eu subo, se for só de terra eu não subo, porque é muito chato se for só de terra. Que um osso, ele tem porco. Tem um monte, quer dizer. Parece que pra todo lugar tem ovelha. Beleza. Tirar a terra.
Nossa, eu não consigo achar um bioma novo. Eu pensei que eu ia achar fácil. Opa, já achei um. Tá vendo no Reis Minimapa ali? Tem um. Eu achei que eu ia achar um monte fácil, porque 120 biomas é... Que isso? É outra vila? Nossa! Eita, deu uma travada aqui, é que eu acho que tá carregando aquele bioma ali. Nossa, o bioma! Que louco! E outra vila NPC. São duas vilas NPC muito perto, 215 metros. Que isso? Que negócio aí? Deixa eu quebrar, dá pra quebrar? Que caiu? Não caiu? Caiu um bloco. Serve pra quê? Ai, nossa! Nossa, é um trampolim. Eu vou pegar um monte aqui. Quem sabe eu preciso subir em lugares que eu precise subir mesmo. Sai! Acho que tá bom. Tá bom, eu vou achar um monte e vou catar essa madeira. Só que eu vou tirar um monte de coisa daqui que eu não preciso. Pronto. Nossa, que árvore colorida. Não sei se tem diferença. Parece um bolo. Será que é alguma coisa dessas folhas? Ah, caiu só a planta pra fazer. Nossa, tem até lá no topo esses negócios. Será que saiu? Não, mas a mesma tábua de carvalho. Tem uns trilhões aqui, ó. Junto com terra até. Eu vou ali catar comida. Eu vou aproveitar e vou comer um pão aqui. Delícia. Tenho carne, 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 carne. E eu quero ver se nessa vila tem aqueles baús que tem diamante, essas coisas. Tá cheio de neve. Nossa, a água tá congelada. Tá bom. Não, vou catar mais um pra fazer... Pra fazer três. Pronto. E agora, onde é que fica a casa do ferreiro? Ele tá grande, hein? Cadê a casa do ferreiro? Ali. Vai ver. Peraí, tá destruída. Mas o baú tá ali, o baú tá ali pelo menos. Ah não, tá normal, tá normal. Foi doideira da minha cabeça. Eu acho que tava carregando ainda o mundo e eu peguei duas folhas. Duas flores, quer dizer. Nossa, tá meio difícil o acesso isso. Não, vou colocar terra. Se tivesse um balde, eu ia pegar a lava, mas não ia ser muito útil. Ah, tá bom, né? Pelo menos... Não, não tá bom, não, mas pelo menos já temos comida e proteção. Mas eu não vou colocar porque fica horrível sem a roupa inteira. Devolve! Nossa, a gente já tá cheio de itens. Eu vou deixar isso aqui. Eu acho que eu vou levar o baú. Tá, beleza.
É, e parece que aqui vamos passar nossa primeira noite. Quer dizer, nossa segunda noite. Primeira noite de aventura, eu quis dizer. É. Então, ó, a lua nascendo lá. Vamos então arrumar uma casa, né? Acho que já vai ser essa aqui. Bem que tá vazio. Lembrando que a gente só vai passar uma noite, então. Bom, pessoal, acho que eu vou parar o vídeo por aqui. Obrigado por assistir. E se vocês gostaram, deem gostei. Se não gostaram, podem clicar no não gostei. Aí vocês me falam o que eu fiz de errado pra eu melhorar. Dúvidas, coloquem nos comentários. Comentem o que vocês gostaram, o que vocês acham que eu devo fazer. Vocês podem até colocar algumas missões do que eu devo fazer. Sei lá, por exemplo, ver, achar todos os 120 biomas que eu tento fazer, né? Não sei se eu consigo, mas eu vou tentar. Então, pessoal, falou, valeu por assistir e fui. Falou!